Boa tarde a todos, obrigada pela presença. Boa tarde, amigo da internet, obrigada pela sua sintonia. Hoje, 8 de março, Dia Internacional das Mulheres. Então, parabéns às mulheres presentes, às mulheres em sintonia e a toda a energia feminina de todos os homens, crianças, mulheres, todos os seres na nossa bem-amada Mãe Terra. Hoje, em sintonia com uma organização internacional, que também é Pai.org, nós estamos nos unindo a 300 encontros ao redor da Mãe Terra, nessa energia de paz, bem-aventurança, amor incondicional, verdade, harmonia, para que nós possamos ancorar as bênçãos dessa nova consciência de amor incondicional e de luz. Então, eu agradeço a vocês e que nós possamos continuar cada vez mais sendo pilares e catalisadores das bênçãos maiores de Deus Pai e Mãe. Vamos fechar os olhos, nos concentrando em nossos corações. Estamos mais uma vez reunidos em nome de Deus, Pátria, Coroa, abraçando a presença de nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, em nosso planetário, os membros da grande rede branca universal. Oferecemos as irradiações e bênçãos desse momento, dando toda a humanidade para que juntos possamos criar a paz. Bem, amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em nosso nome e servir a luz. Bem, amado, seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, em nosso planetário, os membros da grande rede branca universal. Que junto com o compromisso com a nossa verdade, possamos impulsionar as gerações de um novo tempo, para que cumpra em nós a chama da maestria e da perfeição. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, berço do milhão e da nossa bem-amada Mãe Terra. E pedimos rapidamente que possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz com a entrada. Visualizemos o centro do universo, um dano azul que desce em volta cada um de nós, na chama da proteção do bem-amado Pins e Mideu. Na ponta de nossos pés, com a forma de luz violeta, e teremos muito positivo por nós da nossa volta, que nos pede harmonia, equilíbrio, paz e luz. Visualizemos ao redor de nossos corpos círculos de luz, azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi, violeta, que se expandem na humanidade. E vamos abrir nossos corações com um grande sol rosa no centro da mão, e rajar o amor incondicional ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, aos bem-amados velhos e vestes do elemento fogo, vidro pelado do elemento terra, ares e cor do elemento ar, Netuno iluminada do elemento água, para que na celebração à vida possamos conclamar as energias maiores de equilíbrio, maestria e perfeição. Nós invocamos pelo poder supremo do grande conselho cárnico para que ilumine e abençoe todos os dirigentes governamentais do Brasil, da última milênio, e aos pais que quando vão se entender, para que todos juntos possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz planetária. Visualizemos o centro do universo, um grande arco-íris na força e no poder do quatro raios. Azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi e violeta, que se expande na vida toda a nossa bem-amada Mãe Terra, todos os continentes, todas as pessoas, todos os seres mineral, vegetal, animal e animal, para que celebrando a vida, nesse dia onde a energia do amor incondicional vem à tona, possamos continuar mudando nossas comunicações na luz da verdade, buscando através do processo intuitivo a energia que enaltece o compromisso com a força da nossa misericórdia, para que juntos possamos reencontrar nossos caminhos na luz. Vamos enviar amor de nossos corações a todos aqueles que buscam um caminho rumo à própria paz, que rapidamente encontrem um caminho mais consciente e sintonia com o poder maior de Deus. Invocamos pelo poder e presença de todos os seres da grande universal para que se cumpra em nós a vontade divina. Salve a sua própria família da luz, por exemplo, que é presente na conta da humana com todas as consciências, para todos os seres da verdade da fé, e energia triste pela prosperidade. E na unidade de equilíbrio, por certo, continuamos lembrando as energias de maestria, onde todos os seres deverão aperfeiçoar o poder, atraindo a fina de radiação que renasce a cada instante de vossas evoluções. Para que a partir do momento maior da nossa vitória, possamos continuar concebendo as irradiações mestras que trazem o verdadeiro momento da iluminação. Realizei acima de nossas cabeças um grande sol dourado que os ilumina a pessoa, para que a nossa presença crítica possais renascer e na luz do renascimento encontrar nossos caminhos na maestria através da unidade infinita. Em nome dos nossos filhos espirituais, salve com a sua força forte, amém, da luz das pessoas, para que eu sou pela grande vida. Nós, Deus, nós abençoe através de todos os seres da natureza, para as energias do poder da concentração de nossos esforços, que os pais continuados ancorando as energias da nossa maestria. Na luz da verdade, manifestareis a fé na irradiação da procura, atingireis as energias máximas que trazem a verdadeira força e o propósito divino, através da luz daquilo que sou. Realizei todo o inconsciente coletivo da humanidade, transpassado em nossa rede esmerada, para que todos os seres possam ancorar as energias de amor, paz, benevolência, respeito mútuo, integridade e a força máxima da verdadeira redenção. Amor e luz, eu sou Lemuel. Amados filhos, eu com eles abençoo através do poder da sétima esfera de luz,
para que nas energias da luz do perdão e da misericórdia possais reencontrar a cena do amor compassivo e na força que traz o reequilíbrio possais continuar encontrando as energias maiores da nossa verdadeira paz. Através das nossas formas evolucionais, atinge a ação da vossa maestria. E assim, perfeitamente as derradações vossas que conclamam todos os seres encarnados a manifestarem a soma da verdadeira transformação. Transformação que se faz necessária para que todos os seres atinjam através de novos ideais, as vossas reformas colhidas a esse novo momento, para que através da luz da harmonia, possam continuar diante do vosso propósito crítico na soma da vossa verdade e da vossa vitória. A humanidade, a partir das energias desse clipe, tem a oportunidade de vislumbrar as irradiações máximas do retorno do sagrado, a força da consciência que atrai o poder da fé, a cena que determina a luz do potencial energético do reequilíbrio, a força da harmonia que mais uma vez atrai todos os reinos a manifestarem e a cocriarem, as energias que neste momento ponderam e conclamam todos os reinos a comandar os conceitos maiores da própria fé. Que possais então estar diante do vosso propósito e vivenciar a vossa verdade. E na luz da vossa palma mental e na cima da vossa transparência, possais reharmonizar nossos campos de vidas para que todos os reinos possam atingir as energias dos preceitos da iluminação. É chegado o momento da humanidade despertar e reencontrar o caminho. Na luz máxima do amor, determinareis as forças que ecoam através de todas as luzes universais para que todos os seres possam sentir a responsabilidade e agir de acordo com a força da consciência. Todos os eclipses são oportunidades de força, poder, maestria e transformação. Que possais entender que nas irradiações do nosso processo introspectivo, buscareis o alento maior da vossa paz. Consagrareis vossas irradiações internas na luz, percebereis a onipotência da vossa verdade, atingireis as energias de reequilíbrio e alcançareis as forças que atingem todas as esferas máximas através da verdadeira força do amor incondicional e assim. Que possais continuar atingindo as energias que determinam um novo caminho. E na luz da vossa verdade, possais ancorar e abraçar novas oportunidades, onde todos os reinos deverão se reequilibrar, atingindo assim a força que recria esse novo paradigma humano através da luz do perdão. Pois na soma do perdão, reencontrareis vossos esforços e manifestareis a força da vossa plenitude, atingireis o alicerce maior desse novo tempo de fé, e sedimentareis as irradiações máximas que trazem a força do verdadeiro discernimento. E na luz do vosso livre-arbítrio, abraçareis todas as oportunidades que mais uma vez são as irradiações que ancoram a força que protagoniza a verdadeira era da luz, para que todos os reinos contemplem e comunguem os preceitos maiores da verdade e da chama crítica da iluminação. No poder da paz, reconciliar-vos-ei com todas as irradiações que não peçam compromisso com a chama da alegria. Na força do vosso propósito divino, atingireis as energias que retornam no sagrado, manifestando o poder que mais uma vez emana todos os reinos a servirem a chama do alto equilíbrio. E na luz da vossa livre-arbítrio, abraçareis todas as grandes oportunidades, para que todos os reinos possam estar cada vez mais elevados e conscientes das grandes oportunidades que o ano de 2016 apresenta para que a humanidade transforme suas vidas e possa se reencontrar o caminho único do processo máximo da bem-aventurança na cena da verdade, da vitória, da maestria e da iluminação. A ascensão dos pertences, a cena da força e da completude de nossas tarefas, de nossas maestrias e de nossas energias, são, na realidade, o reflexo do poder da vossa alma. Quando vossas almas estão condizentes com as forças da vossa mente crítica, determinareis o foco da vossa energia de iluminação. Atingireis as intervenções do sagrado e manifestareis as coisas que perduram através da vossa verdadeira fé. E ali reencontrareis o bálsamo daquilo que fez, preenchendo vossos receptáculos vivos e atraindo através da vossa própria fisicalidade as energias máximas do corpo tridimensional que reativa a consciência crítica, para que vossos corpos de luz estejam próximos e para que possais personificar as irradiações que se tornam através da vossa verdadeira forma de ser. Na luz da força que é a sintonia que retorna, percebereis a importância do livre-arbítrio, a energia do reconhecimento do vosso poder, a sintonia única do processo da iluminação, a soma que determina o novo amanhecer e a irradiação que equilibra todas as outras moléculas, células, átomos, para que possais continuar brindando a vida. E na luz do espírito da bem-aventurança, reencontrareis o fortalecimento de vossos novos propósitos através da soma da fé. Todos os seres buscam o verdadeiro retorno. Soma da consciência que renasce, luz do livre-arbítrio que ancora o propósito divino, energia da fé que mais uma vez acende um foco de iluminação. Que vocês então, diante deste grande eclipse nas relações deste dia sagrado, na celebração de todas as divindades femininas, onde o amor incondicional impulsiona a vossa verdade, consegue continuar concebendo a vossa própria radiação de iluminação em nós. Amor, eu sou com a iluminação. Amado filho, eu, Romena, vos abençoo através da luz rosa cristal, para que todos os seres contemplem através da vida a chama da verdade.
é momento de esforço, onde através da fé vereis que todos os reinos são uma única frequência de paz, para que possam assim reencontrar o caminho, mais uma vez ancorando as energias que refugem, trazendo o processo da verdade e manifestando as irradiações que emanam através da fé. Na luz do vosso poder, reconhecereis as energias da vossa alma. No propósito da vossa luz, percebereis o poder do vosso livre-arbítrio, reconhecendo todas as energias que neste momento são dispensadas à humanidade, percebereis a importância de estar consciente de vossa sintonia, de que são seres ilimitados em corpo tridimensional. E na força do vosso propósito divino, atingireis as energias que não peçam o compromisso único com a força da vossa fé. E assim, vitoriosos, atingireis as energias que mais uma vez reconhecem o poder maior da vossa verdadeira alquimia, para que todos os seres expressem através da vida, paz, harmonia, benevolência, amor incondicional e a consolidação desse novo tempo de justiça e igualdade através da força máxima que traz o poder maior da verdadeira cena da vitória e da ascensão. Todos os seres que estão conscientes, que possais então invocar pela vossa consciência crística, para que a consciência seja a alavanca e a chave deste novo tempo, para que a luz do amor incondicional tudo cure, para que todos os corações sejam abrandados, e para que a força da vossa paz renasça, para que assim possais conceber as energias da vossa verdade e da vossa intuição, pois o amor intuitivo contemplareis as forças do vosso propósito divino através da fé, e reconhecereis as sintonias únicas que trazem o verdadeiro poder da iluminação em nós. Através de todas as mentes, toda a prática devocional, de todos os mantras, todas as energias e recitações, hoje dispensadas à energia feminina, todas as irradiações da fé renascem, todos os fortalecimentos do caminho único transcendem a compreensão humana e atingem as forças máximas do poder ilimitado, para que todos os seres se conheçam através do eterno agora, luz, paz, harmonia e a verdadeira fé do sagrado, assim atingindo o processo da transformação individual e manifestando a verdadeira força da transmutação planetária. Visualizeis a vossa frente e pela terra transpassada na sua rosa cristal, para que o amor incondicional impulsione todos os seres a vibrarem e a entoarem a unificação, para que todos os seres sejam as forças que resplandece o poder de Deus Pai e Mãe, e para que na vitória da presença eu sou, todos os seres reconheçam a chama da fé. É só dado o momento da mudança, que possamos então aproveitar essas oportunidades e ampliar nossos horizontes através da vossa alma, e na frequência de nossas evoluções, encontrareis a sintonia do Altíssimo, onde assim permanecereis centrado nas energias que alicerçam o ponto de equilíbrio, para que vossa vida seja um reflexo constante do propósito crístico da harmonia e da verdade, através da força da verdadeira manifestação da sabedoria social que retorna na soma do discernimento e na força do nosso livre-arbítrio. O poder da fé nos coloca diante do nosso propósito. A cena do amor incondicional impulsiona todos os reinos a servirem as energias da alma. O poder do vosso livre-arbítrio abraça novas oportunidades para que todos reconheçam as energias da própria fé. E neste momento de mudanças e escolhas, a partir dos prefeitos e nas luzes, toda a virgindade feminina, possam conceder as gerações da vossa vitória na ascensão. Realizou todos os dirigentes governamentais do Brasil durante o novo milênio e todos os países que vão ser guerra transpassados no poder da sua rosa cristal, para que o amor incondicional impulsione o novo despertar, para que a cultura do Brasil ecoe em todos os reinos, para que a chama da verdadeira preservação da consciência unifique todos os seres e para que todos rapidamente reformulem suas energias e se reorientem, assim admitindo o propósito maior da força, renascendo na luz do eterno e manifestando a verdadeira chama da consagração. É nesse momento de transformações que eu posso continuar convictos de vossas novas escolhas. E através da força do processo intuitivo, por fazer o sertão, o poder da vossa intuição em vossas mentes, em vossos corações, em vossas atitudes, para que assim possais redirecionar vossas vidas na luz da terra. Em nome do Patrício, em todos os seres da grande comunidade universal, nós os consagramos e abençoamos, e que possais continuar vivenciando a vossa vitória na paz. Que possais elevar vossas mãos para o alto nesse momento. Em nome do poder aberto de todos os seres, consagramos as cargas mãos para que possais abençoar e curar e no poder livre-arbítrio reencontrar o propósito da vossa divindade e na soma da vossa própria irradiação de autoconhecimento difundir as energias da nossa verdadeira fé. Que possais colocar a nossa mão direita sobre vossos corações, a mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome do poder aberto de todos os reinos, que possais celebrar a vida, comandando os preceitos maiores de livre-arbítrio e manifestando através da fé a energia que reconhece o poder máximo da iluminação. E ali, manifestareis as forças que determinam este novo limiar da consciência humana, onde livres do limite da dor e do sofrimento, manifestareis apenas as relações que nos escrevem,
a energia desse novo tempo, através da luz nossa, do amor incondicional em ação. Visualizei todos os dirigentes, todos os líderes, todos os seres encarnados em todos os seres, mineral, vegetal, animal e animal, transpassados em uma rosa cristã, para que o amor incondicional impulsione todos os reinos na luz da vitória e da paz. Amor e luz, eu sou Rosena e Rosa. Amados, visualizei a nossa frente pela terra transpassada numa grande rosa rubi-dourada que se expande na humanidade, que no amor devocional possais fortalecer o princípio da vida e na soma do vosso reconhecimento possais buscar as energias da tenacidade, que possais ser graciosos convosco, que possais ser simples convosco, que possais respeitar vossos limites e abdicar das energias, das ilusões e do supérfluo, e assim percebereis que, cuidando-vos totalmente na força da plenitude do amor incondicional, proeditareis o sucesso dos vossos hábitos e vossas vidas, e assim manifestareis o poder limitado em co-criar a soma da mudança da plenitude do amor incondicional e da verdade através da luz da verdadeira fé. Todos os reinos se conhecem no ato da vida, e na luz da misericórdia manifestam as energias de perfeição. Que possais continuar desenvolvendo as irradiações de sedimento e ancorar em poder na força da nossa verdadeira soma de sintonia, onde todos deverão enaltecer os propósitos críticos através do livre-arbítrio, assim manifestando a força da unidade e contemplando a força máxima da justiça e igualdade a cada merecer. Vamos ver e aceitar em nossos corações físicos uma grande rosa rubi-dourada que se expande em lavê-los completamente para que possais ter a força que tanto vibra em sintonia com o Espírito da Lua, o linear da energia de vossa bem-amada mãe terra, para que vossos corações estejam totalmente sincronizados com as relações de todos os elementos da natureza e para que através de fogo terra-lieta na humanidade possa adoçar as forças da sintonia do equilíbrio, manifestando assim a soma da verdade e da manifestação da verdadeira força da paz. Ali contemplareis a soma do vosso espírito, e vereis que somente o amor incondicional é a chave para a cura, para a comunicação, para a transformação e para a mudança. Esse eclipse solar traz a total mudança que deverá chacoalhar todo o vosso corpo emocional e mental. O passado retorna, o futuro está por vir. Que possais entender que as energias são transmutadas para que possais olhar diretamente, de frente, e encarar vossos limites, e manter vossos esforços para que possais então transmutar todos os momentos obscuros de vossas encarnações até agora. Pois a força de toda a disciplina, toda a ética, de toda a força máxima do amor incondicional através da força da intervenção física, dos mestres da classe bem universal através desse grande eclipse, são para que todos os reinos abdiquem e abandonem o sofrimento limitador e tudo aquilo que não condiz nesse novo tempo de mudanças e de precipitações. Que vocês expandindo a vossa consciência, abrindo vossa chave cardíaca e abrindo vossas mentes, não mais julgando ou comparando, mas simplesmente vivendo, vivendo cada dia, vivendo cada momento, vivendo cada instante sagrado na luz do poder supremo de Deus, Pai e Mãe, o grande arquiteto dos universos em expansão, para que na energia que reformula vossos novos valores, possais conceder as energias de equilíbrio, harmonizando-vos e contemplando o chamado Cristo da perfeição, unindo-vos com todos os reinos e manifestando a vossa própria luz, sem esforço, pois o esforço provém do ego da personalidade, e aquilo que é natural provém de Deus Pai e Mãe. Que possais manter a vossa atitude verdadeira, eternamente, principalmente uma força contemplativa na luz da verdade, reencontrareis as energias de alquimia, através da vossa verdadeira manifestação do processo único da transformação. Visualizeis todos os seres sobre a terra transpassados numa grande roda rubi-dourada, e que possais elevar vossas mãos para o alto neste momento. Em nome e no poder da bênção de todos os seres, reafirmando as próprias das mãos, para que possais abençoar e curar, e no poder da vossa livre-arbítrio reencontrar as gerações que dimensão no novo tempo, para que na força do vosso tempo ser crítico, possais encurar as energias que determinam um novo tempo de mudanças e de alicerce através das inovações maiores que trazem o verdadeiro propósito divino no poder maior da vossa iluminação. Que vocês colocar a vossa mão direita sobre os vossos corações e a mão seleciona da vossa mão direita. Em nome e parabéns a todos os seres, nós recebemos a sua prima na frente do Pai, Espírito e Espírito Santo, para que nas bênçãos críticas de paz plena possais reconsiderar vossos novos tempos. E através do caminho da jornada una, a energia da perfeição, reconhecer todas as bênçãos e todas as forças, para que o bálsamo Cristo do amor incondicional redimensione esse novo tempo, para que a luz da fé reconsidere as energias da verdadeira mudança e para que todos os reinos reconheçam as energias da verdadeira força da luz. E nesse momento de transformações, onde milhões de seres se unem, em nome do amor incondicional, nós possamos protagonizar e ser a expressão e a extensão desse amor em ação. E através de vossos esforços, tarefas, pensamentos, meditações,
através de vossa atenção de energias, manifestareis a mudança. E a mudança individual deverá culminar com a paz planetária. Pois é apenas através do caminho da consciência, que ele disse aí no estresse. E a evolução é o prefeito maior e a principal lição de casa, por assim dizer, de todos os seres encarnados na vossa bem-vinda na Terra, principalmente do reino animal. Porém, a humanidade ainda se dispersa. E é o momento de retornar à disciplina. Para que, com ritmo, concentração, nos esforços maiores do homem divino, possais contemplar e aceitar a nossa porção crítica em ação. Possais conceder que a nossa presença ou atrai o poder maior que renasce. Possais recriar um novo paradigma que sustenta as energias de amor e força maior para que todos os reinos possam continuar readmitindo que são unilitados. Em poder da concentração de todos os reinos do céu, manifestareis as irradiações máximas de sabedoria e propósito divinos na luz da vossa vitória, da vossa mestria e da fama da perfeição. Visualizei todo o inconsciente coletivo da humanidade transportado uma grande rosa rubi-dourada, todos os dirigentes governamentais do Brasil dentro do milênio e todos os dirigentes governamentais dos países em conflito de guerra transportados na rosa rubi-dourada. Que o amor devocional traga a cor e o propósito divino, que a luz do poder supremo de Deus, Pai e Mãe, ecoe em todos os corações envelhecidos. E que a mente humana se transforme na mente crítica, a mente perfeita, que apenas aceita a luz do equilíbrio e da harmonia, que não mais julga, mas contempla, que aquele que silencia e reencontra no mais profundo silêncio o poder supremo de Deus, e age de acordo com as novas irradiações e escolhas, os preceitos não de novas escrituras, mas os preceitos de cada alma, que assim alicerça e escolhe um novo caminho através da própria mente. Amados filhos, agradecemos o fortalecimento pela tarefa realizada e que nesse dia sagrado, em prol da energia da unidade, através de todas as divindades femininas, a unidade receba as bênçãos maiores da paz. E reconheça o poder e manifesta através da liberdade de criou as irradações da harmonia e contemple através de novos ideais as irradações de equilíbrio e sirva diante de todos os véus e manifesta apenas a força da luz. Para que todos os reinos possam conclamar as energias compartilhadas através da força que traz, a verdadeira força e poder de Kapha Yuga, a era da luz sobre a vossa bem-amada Mãe Terra. Amor e luz, que eu sou vossa mãe. Amém. Mais vezes, no alto da cabeça, no último alto, se expande o olho para o meu lado de participação de uma esfera de luz, para os meus busquem poder e sejam a expressão do universo de Criou. Nesse momento de transformações e escolhas, que possamos continuar crescendo o vosso caminho e no redirecionamento daquilo que foi, continuar de manifestação aos campos da vossa verdadeira fé. Na sintonia da transformação, nesse dia sagrado, quando milhões de pessoas estão voltadas na luz do amor, que possais conceber quão melhor vossas vidas são, quando todos os seres olham para a mesma direção e manifestam as energias da perfeição, da vitória, da mestria e da igualdade. Sozinhos na força do poder de Deus, vossas almas e vossos corações têm a mesma cor, a mesma vibração e a mesma essência. Que vocês retornar a essa essência. A essência que consolida a força maior da purificação, energia que traz a força contida no amor e verdade, luz que traz a perfeição à tona e sintonia que determina a limiar da consciência humana. E ali percebereis a importância de estar cada vez mais em estado de alerta e consciente diante de vossas atenções e intenções. Pois vossas mentes são responsáveis por criar vossas novas realidades. E devereis assumir a responsabilidade perante tudo aquilo que vivenciais, pois vossas novas escolhas, pensamentos, atitudes, intenções e verdadeira manifestação objetiva são o respaldo e a âncora desse novo tempo de mudanças individuais e planetárias. Amados, nesse novo eclipse solar, a humanidade tem não a oportunidade de desenvolver a vida. A energia dessa super lua nova, onde a lua se transforma e traz a força obscura das energias da irradiação máxima da mente humana, tem todas as possibilidades de recriar um novo tempo, de vivenciar a magia de vossos pensamentos, de acreditar em vossos sonhos, de buscar a luz da perfeição. Aquele que crê atinge a força da luz e manifesta seus ideais, pois a fé é a alavanca inatingível que mais uma vez serve como meio de comunicação entre todos os tempos, espaços e todas as dimensões existentes. Mas a mente humana é a verdadeira ferramenta da transformação e da manifestação. E vocês doutrinaram vossas mentes, para que elas apenas escutem a luz da verdade, a força da perfeição e do amor incondicional. Isso não significa que estareis dando as costas para as energias que acontecem em vosso plano dimensional, como a violência e a guerra, por exemplo. Mas essas não são criações divinas, são criações do ego personalidade humana. Isso deverá ser transmutado rapidamente. Quanto mais vossas tensões estiverem nas energias da luz, mais felicidade vivenciareis em vosso dia a dia. Quanto mais vossas mentes estiverem dispersas nas ilusões do plano dimensional, a dualidade vencerá a vossa própria mente. E vocês lembrar que sois uno, e a mente crística é una com o poder supremo de Deus.
E a nossa grande tarefa agora é alicerçar a nossa mente na unidade do Espírito, atrair a benevolência e a força do amor, ancorar através da certeza do caminho da vitória e a sonha da paz, e vislumbrar as energias que emanam todos os seres assentados em relações de equilíbrio, para que, buscando a força da nossa liberdade, possamos continuar contemplando e manifestando força máxima de amor incondicional e a energia maior da vossa vitória na ascensão. Visualizando a nossa frente de eterno uma rede da cura, e uma nova consciência da apresentação dentro da Páscoa, todos os seres vislumbram as energias da perfeição. Visualizando a nossa frontal, mesmo lá do Rio de Janeiro, treinando na sala, traduzindo, Estado de São Paulo, Estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania e Oceano. Todo teste eleitoral que vem para lá, junto com todos os moradores para o universal, e todos os seres que estão com a razão incondicional, reino e amor eterno. Os agentes do nosso papo de lampão, para os dois imagens na sala, aquela que tem feito uma rede da cura, aquela que tem os hospitais, aquela que não tem leito, aqueles ventos mentais que podem atrás, que estão as forças que vão estar no danúncio, para todos os povos que fazem o papo de amor incondicional, a energia que se leva, diante do propósito crítico da perfeição. Amado Espírito, que este novo equipe escolar, a humanidade se aproxima da força do grande sol. O grande sol central, no lado planetário, é o universo, o grande sol do nosso sistema solar, que mais uma vez manifesta e traz a sobrevivência, a luz de todas as energias e recursos, para que todos os seres escolham os melhores caminhos e possam vivenciar a energia da plenitude. E que vós, como seres humanos crísticos e cultos, possais abraçar a oportunidade de vivenciar apenas essa nova era da luz, vivenciar apenas a energia da harmonia, através da força contemplativa que reacende, todo que ilumina, e assim determina um novo tempo e espaço para todos os seres adolescentes que respeitam para esse novo momento maior da harmonia, da paz, da ascensão. A Sela Crítica de Deus Pai e Mãe, através do eclipse solar, traz a sintonia da longevidade do rei de merecimento e da luz. Milagre, abundância, plenitude, força. Que vocês, então, buscar através de vossos abertos as oportunidades, preenchendo vossos pensamentos e vossos sentimentos com paz. Reencontrando através da vossa alma o poder que atinge as energias de igualdade e ali prospectareis as forças da vossa verdadeira fé. Amados filhos, agradecemos mais uma vez pelas ações realizadas e pelo fortalecimento de vossos caminhos, para atingir as energias maiores da verdadeira paz. Juntos oremos a grande invocação. Do ponto da nossa mente de Deus, que abriu a luz das mentes dos homens e a luz desta terra. Do ponto da amor no coração de Deus, que abriu a luz aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Dos campos da vontade de Deus reconhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, propósito que os nossos conhecem e sabem. Que seja que amamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz, e faça parte do seu próprio mal. Que a luz, o amor e o poder, restabeleça o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Juntos oremos a Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre todos os seres. Bendita o fruto da vossa ciência, Jesus. Venha a nossa Santa Maria, Mãe de todos nós. Eu entrego meu coração e muito de você a vós. Que possais levar os grandes sofrimentos e rogar o que eu devo fazer para curar as minhas ilusões. E sempre me entendo com o Espírito Imaculado para os outros. Pelo fortalecimento da nossa energia, que eu possa conceder as gerações da fé. E na irradiação do nosso livre-arbítrio, que eu possa abraçar todas as oportunidades. Pois é o momento da transformação e da mudança, onde no limiar da vossa vida, protetareis a força da vossa energia de sabedoria, buscando a força que contempla e atingindo através do poder que renasce, a irradiação nossa, que ancora esse novo despertar da nossa humana, para que todos comuns e os prefeitos maiores de Sata Yuga, no poder maior dessa nova era da luz. Amados, palavras não são necessárias, que no fortalecimento de vossos caminhos tenha atingido o propósito maior que traz a verdadeira entrega, a redenção de vossos corpos na força que perdura através das unidades femininas da luz da mais pura essência do amor incondicional. Retiramos neste momento menos do portal, menos as pensas para a harmonia, e que no fortalecimento de vossos corpos possa atingir as energias de Sata Yuga nessa nova era da luz. Amém, eu sou o Senhor. 5 de março de 1857, operárias de uma fábrica de tecidos situada na cidade norte-americana de Nova York, fizeram uma grande greve, ocuparam a fábrica onde trabalhavam e começaram a reivindicar melhores condições de trabalho, tais como redução na carga horária de trabalho para 10 horas, sendo que as fábricas exigiam 16 horas, equiparação de salários com os homens
as mulheres chegavam a receber até um terço do salário de um homem para executar o mesmo tipo de trabalho. É também do tratamento digno dentro do ambiente de cada trabalho. A manifestação foi rejeitada, foi reprimida com total violência. As mulheres foram maltratadas, trancadas dentro da própria fábrica, que foi incendiada. Aproximadamente 130 pessoas morreram carbonizadas num ato totalmente desumano e de incompreensão. Novamente, no ano de 1910, durante uma conferência na Dinamarca, ficou decidido que o dia 8 de março passaria a ser o Dia Internacional da Mulher. Em homenagem às mulheres e às senhoras que no dia trágico desse dia de 1857 faleceram nesta fábrica. Mas somente no ano de 1975, através de um grande decreto, a data foi oficializada pela ONU, Organização das Nações Unidas, a ser dia 8 de maio, celebrado então o Dia da Mulher. 4 de maio. Ao ser criada essa data, não se pretendia apenas comemorar o Dia Internacional da Mulher. Na maioria dos países, realizaram-se conferências, debates e reuniões, cujo objetivo era discutir o papel da mulher na sociedade atual. O esforço é para tentar diminuir e, quem sabe, um dia terminar com o preconceito e a desvalorização da mulher. Mesmo com todos os avanços, elas ainda sofrem em muitos locais com salários baixos, violência masculina, jornada excessiva de trabalho e desvantagens na carreira profissional. Muito foi conquistado, mas muito mais ainda há para ser modificado nessa história. Podemos dizer que o dia 24 de fevereiro de 1932 foi um marco na história da mulher brasileira. Nessa data foi instituído o voto feminino. As mulheres conquistaram, depois de muitos anos de reivindicações e discussões, o direito de votar e de serem eleitas para cargos no executivo e no legislativo. Inspire e respire profundamente este momento sagrado de muita paz, de muita luz e de muita luz. Estando em sintonia com as batidas do seu coração, com a luz crística que vibra em todo o seu ser, com muito amor e gratidão a todos os seres aqui presentes, vamos juntos orar a grande vocação. Do barco da luz na mãe de Deus, reflua a luz das mentes dos homens e da luz da sua terra. Do barco da luz no coração de Deus, reflua a luz das mentes dos homens e Cristo retorna à terra. Do centro da vontade de Deus é conhecida, que o propósito de Deus que tem a vontade dos homens, o propósito que Deus conhece e serve. Do centro do Senhor internauta dos homens, que realiza o plano de amor e de luz, e por sua própria onde se encontra mal. Que a luz, o amor e o poder, que essa promessa ao plano divino sobre a terra, hoje por toda a eternidade. Amém. Bem, amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estar no Senhor de vosso nome e servir a luz. Bem, amado, sois presente, os nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, em nosso planetário, os membros da grande família branca universal, que juntos, em compromisso com a nossa verdade, neste dia sagrado, reverenciando as divindades femininas, a energia e o poder do amor incondicional, que pelo cura, ilumina, provê, realiza, manifesta, nós possamos fazer várias escolhas, criando uma nova realidade em nossas individuais e manifestando a paz planetária. Que através desse eclipse solar total de março de 2016, possamos permitir que a luz desça sobre o planeta, que a força da intervenção divina atue, dando discernimento, consciência, sabedoria a todos os dirigentes governamentais e líderes da nossa bem-amada Mãe Terra e a todas as pessoas encarnadas, para que a partir das nossas intenções, ações, escolhas, atitudes, consciência, possamos transformar e mudar nossas vidas individuais, criando assim uma nova realidade e a paz planetária. Pedimos bênçãos especiais a todos aqueles que buscam um caminho rumo à própria paz, que rapidamente reencontrem o caminho em sintonia com o poder maior da verdade. Os alegremos à nossa frente pela terra na forma branca da paz, ao redor da sala um círculo branco de luz e ao redor de nossos corpos físicos um círculo branco, na sala da harmonia, do equilíbrio e da ascensão.
E vamos então respirar, respirar três vezes, retomando aqui, lentamente assim. Então, boa tarde a todos novamente, obrigada pela presença, doutora amiga da internet, obrigada pela sua sintonia. Queria pedir que ninguém saísse ainda, preciso tirar uma foto das pessoas presentes para a gente mandar para a Organização Internacional, que tem 6 grupos ao redor da Mãe Terra, e aqui no Brasil a gente está fazendo essa sintonia. Importante lembrar que, dias específicos, existe um egrégora de luz e de harmonia que está conosco, né? E hoje, na energia do amor incondicional da Grande Mãe Divina. Nós temos muitas mulheres aqui, queria convidá-las, se vocês também quiserem falar alguma coisa, agradecendo todas pela presença. Agora eu vi você na lei, ela teve o bebê semana passada, trouxe o neném aqui, vem cá, você não quer vir aqui, assim? Fiquei tão emocionada quando eu vi você entrando, eu estava vendo o passado, aí eu vi uma luz diferente, né? Porque eu conheço as pessoas que frequentam aqui. E quando eu vi era você com o baby, como se chama o baby? Gente, gente, amei, que Deus abençoe. Agora, não tem nem mais dias ainda, mas eu venho aqui. Ai, amei. É o maior exemplo, não é do Dia Internacional da Mulher, o nascimento à vida, né? O nascimento à vida. Quer dizer, então, fiquei realmente muito tocada, porque não tem palavra, né? Simboliza justamente, quer dizer, acabou de chegar no planeta que traga muitas bênçãos, não só para sua família, mas para toda a nossa bem amada Mãe Terra, para essas crianças que estão trazendo essa energia índigo e cristal, né? Lá a gente frequenta aqui já há bastante tempo. Essa parte das danças circulares, enfim. Parabéns para o Dia Internacional. Eu não sei o que você está aqui hoje, né? Eu não sei se está aqui, porque ele está no momento que é da cólica, de couro, né? Mas eu falei, não, hoje eu vou lá, porque eu acho que hoje é o nosso dia, né? É o dia desse símbolo, da mãe. E eu vim trazer aqui, é um grande presente para mim. É, eu fui cantando aqui, eu tive uma gravidez assim, mais equilibrada. Fazendo a panorritmia, a yoga do riso, todos os rituais, orando muito por ele, né? Por mim, por minha família, pelo planeta todo. Então eu vim hoje aqui, estou querendo ir para sempre. Eu já adorei, o senhor está aqui, né? Então ele também está sendo apresentado aqui na prática, hoje, no Dia Internacional da Mulher, né? Tudo de bom, maravilhoso. A dança que a Nora se refere, a panorritmia, acontece toda sexta-feira, em Casa Franca, às 10 horas da manhã. E a yoga do riso é duas vezes por mês também, entre as plantas. Vem participar, é super legal. É uma dança pela parte unitária e com movimentos. Com 38 movimentos que várias pessoas fazem no mundo inteiro, pela paz. E nós acreditamos, como outros grupos espiritualistas, que tudo aquilo que várias pessoas dizem, fazem, rezam ao mesmo tempo, está na realidade. Né? Então, é toda uma energia assim, de luz. Amém. Muito legal mesmo. Eu queria... de amor, e meu filho também frequentou o grupo da Ivone, né?
E ele sabia dessa matrícula, era bonitinho o livro. Vamos compartilhar o livro, né, em abril, vamos marcar um dia. Mas o Lore faz um trabalho muito importante para quarta-feira, gratuito também, com dois grupos, um às 3 da tarde e um às 7 da noite. Ela explica sobre os mestres da grande história de Branco Universal e os preceitos que a gente está vivendo aí, né, na energia maior da luz. Então, como eu vou convidar vocês que estão aí sentados para virem aqui, para as pessoas em casa virem vocês todos juntos, virem aqui todo mundo, por favor, que a gente encerra a nossa transmissão. Mas eu queria pedir que vocês ficassem, que a gente vai fazer algumas fotos para mandar para as organizações internacionais que estão fazendo a celebração do Dia Internacional da Mulher. Quero lembrar que nós estamos num momento de mudanças de escolhas. Nós estamos num momento de mudanças, de transformações, de escolhas. E é importante nós estarmos centrados através do nosso propósito de vida. Sim, mas vou falar com todo mundo. Alguém mais quer falar alguma coisa aqui? Alguma outra mulher que está com a gente há tanto tempo? Bem, eu queria falar a respeito de algo que eu assisti ontem. E eu acho que é muito importante que todas as mulheres saibam a respeito da Lei Maria da Penha. Como aconteceu? Como surgiu essa lei? Então, Maria da Penha, ela se casou com um peruano. Ela se casou com um peruano e ele precisava se naturalizar brasileiro. Mas, na época, ele teria que ter 2 filhos com ela para poder chegar a essa naturalização. Então, durante todo esse tempo, ele foi um excelente marido, um excelente companheiro. Depois que ela teve os 2 filhos e ele conseguiu se naturalizar, ele começou a agredi-la com muita frequência, até que ela sofreu um tiro, ele tentou matá-la ainda dormindo, ela ficou 6 meses internada, sofreu muito e durante as agressões anteriores, ela procurou a polícia, mas ela não recebeu a atenção que ela merecia pelas agressões. Depois dessa última agressão, ela já sentiu uma mudança. E ela ficou 6 meses internada para se tratar, ele foi condenado, pegou 19 anos de prisão. E aí depois surgiu a Lei Maria da Penha, que é a lei que protege a mulher de toda qualquer agressão. E junto com isso, veio a Delegacia da Mulher, que hoje, de acordo com o que foi dito, ela permanece aberta 24 horas e qualquer delegacia que a mulher vá, quem atendê-la é obrigada a levá-la até a Delegacia da Mulher para receber todos os cuidados que ela precisa. Então, eu acho que é muito importante que as pessoas saibam e procurem os seus direitos. Obrigada, querida. Alguém mais vai falar alguma coisa? Não? Todo mundo tímido? Eu acho que isso é uma vida, Regina, meu nome é Regina Séria. E assim, né, tudo que a gente pode fazer, eu estou aqui há 23 anos, e é maravilhoso. A gente passa às vezes porque muda para outra cidade, mas acaba voltando, a gente não quer ficar longe da paz de jeito nenhum. Eu tenho uma bênção um lado atrás do outro, e nessa vida toda, só tenho a agradecer. Agora, minha filha já tem 20 anos, ela frequenta desde pequenininha. E agora ela está assim, totalmente de jeito da Marilinda também, ouve a vida inteira, metafísica, e a vida toda, marido da lei também, a família vai vindo, né? Então a gente tem nada que agradecer, uma data como essa, assim, sem querer, porque eu marquei, na verdade, a Marilinda, não sabia que ia ser espiritual, tive também com a Silva, maravilhoso, e assim foi um dia realmente o mais bem comemorado do dia da mulher, porque não tinha lugar melhor para cá. Obrigada. Prazer a todos, meu nome é Bianca, primeira vez que participo aqui, eu vim, acredito que eu estou sintonia, porque já faz algum tempo que eu estou sintonizando com o mestre Sanzenan, com os mestres da Tempo, e eu estou sendo direcionada a fazer um trabalho com mulheres, e do final do ano passado para cá, minha vida deu uma transformada, uma mudada, tinha um emprego normal, estava presa o dia inteiro, estava insatisfeita,
Acredito que todo o trabalho que está sendo feito por trás, eu fui demitida e fiquei muito feliz, porque me senti liberta e agora eu estou caminhando para o meu verdadeiro caminho, para vir para cá. E isso está me deixando muito, muito feliz. Eu vi o relato da sua mãe, eu tenho um filho de 23 anos, eu também não sei, eu tenho um filho com 17 anos, mas eu vou me casar agora, por esses meses, e eu tenho muita vontade de ter outro filho, e acredito que ainda vai ser possível. E eu quero agradecer, gratidão a todos, muito obrigada pela oportunidade, que a gente possa unir as forças e fazer um trabalho de luz em prol de todos. Meu nome é Kelly. Há muitos anos eu conheci aqui, mas não voltei. Hoje eu estou voltando, muito feliz. Sinto uma energia muito forte, não sei explicar exatamente ainda, mas me ajudou bastante. Então só tenho a agradecer. Essa luz que foi irradiada, a presença de cada um de vocês, e vocês como seres divinos, que vocês irradiam essa luz pela terra por onde vocês foram. Muito obrigada mesmo, muito obrigada. Alô, boa tarde a todos. Boa tarde a todos, meu nome é Graça. Eu frequento a parte por muito, eu considero a parte privilegiada. Porque aqui tudo que acontece com nós, né? Quero agradecer a forma, todos os ajudantes, todas as bênçãos de Deus que a gente tem, que nessa casa abençoada. Muito obrigada. Você já faz um trabalho, ela é voluntária. Como é que é, filha? Que não coloca para compartilhar a energia dele. Ela é bem, ela tem uma energia ela tem radiação. A Cida faz um trabalho muito legal de energização aqui, na semana, a energização que acontece todos os dias. Olha, muito grato a vocês todos que estão aqui, a vocês que estão do outro lado da câmera, que eu não sei quem estão nesse momento, mas mais importante é o nosso legal no Brasil é todos os dias. O que está nascendo mulheres são todos os dias, né? Porque, na realidade, a mulher trai ao mundo, à vida, né? A energia da criança, do ser, a força da perfeição. E os homens também têm energia feminina através do amor incondicional e através da intuição. E nesses últimos 30 anos, muitas mulheres assumiram postura e posição de poder em vários países, justamente porque o poder manipulativo tem que ser curado. E essa energia de respeito mútuo precisa ser relembrada e exercitada. Né? Mas a gente teve aqui um exemplo de vidas diferentes, pessoas, cada uma com a sua bagagem, cada uma com a sua realidade. E vocês também em casa, tenho certeza que também estão aí continuando muitas mudanças, porque o momento é realmente de transformação. E eu sempre falo, eu fico com orgulho, que as pessoas que estão aqui, a maior parte delas, estão com a gente aqui na PAC há muitos anos, desde o início. Então, isso é muito bom. Nós precisamos ter um crescimento, todos nós vamos crescendo juntos, né? E não importa o tempo, a dimensão, não importa a nossa alma, que é a única coisa que a gente leva realmente aqui dessa vida. Eu desejo para vocês um dia maravilhoso. Que Deus Pai e Mãe continue nos dando saúde, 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 para continuar servindo eternamente. Porque trabalhar, todo mundo aqui, eu tenho certeza que agora trabalhar. Todo mundo aqui tem pique e tem essa energia grande que está fazendo. E a mulher é essa grande, esse grande ser, essa grande base, né? Que é conciliadora, ama incondicionalmente, coloca panos quentes, fala a verdade, atua, embora seco e etc. Então, essas novas reformulações, a nível de leis e também a nível de comportamento da sociedade do planeta, tem a ver com esse novo momento que a gente está vivendo, né? Tem a ver com esse novo momento de querermos viver de uma forma mais simples, mais honesta, com mais respeito, com mais harmonia, com mais integridade, com mais união, com mais luz. Então, hoje, todos os outros grupos, tem tantos grupos de mulheres que estão se unindo justamente sobre uma sigla, Unify, Unicentrica. União, porque através da união que nós vamos manifestar a energia maior da paz, da sabedoria, da consciência. Obrigada a vocês, queridas amigas, e obrigada a vocês, amiga da internet, e que nós possamos continuar transmutando, concebendo, iluminando e fazendo a nossa parte.
Todos vocês que estão em sintonia amanhã, dia 9 de março, 15 horas, eu vou estar entrevistando o padre Maurício Lupin, que eu conheci há uns 20 anos atrás também, numa celebração, no outro florestal aqui. E aí a gente vai estar conversando sobre quaresma, meio ambiente, vai estar fazendo uma bênção de Páscoa através da TV Páscoa. Então, é momento de preparar a Páscoa para o renascimento. Então, fomos de inspiração da mulher, feliz tudo e que Deus continue nos dando a oportunidade de servir através da força maior da mulher e da mãe nos caminhos da vida por toda a eternidade. Obrigada a todos. Obrigada a vocês. Obrigada.